Fala galera, que o Lucas Games para mais um vídeo e hoje eu vou ensinar a caçar e igual no Free Strike, se existe. Ó, primeiro tem uma nerf, segundo tem tiro reservas, terceiro tem alvo, mas a gente vai ensinar em alvos vivos como carros não. Está ouvindo barulhos, passos? É o bicho que a gente vai caçar hoje. Pá! Olha só, um bicho bem inteligente. Xizinho. Oh não, isso bate. Quando um tiro, a gente tem que dar uma lição nesse daí dos algodões. Nossa, esse foi fácil. Não, cuidado, isso pode vir atrás de você a qualquer instante. Ele foi pegar os seus algodões e eu já volto. Vamos caçar a fera. Não, o estranho é que a fera era uma bola de 300 metros. Que pesa 800.000 toneladas e quando ela se vira, ela vira um palito. Isso é estranho, muito estranho. Luva. Muito bom pegar luvas. Aqui, luvas de armas. Não, pera aí, tem duas luvas. Vou mexer essas primeiro. Depois essa de motoqueiro. Aqui, pessoal, vamos. Nossa, isso aqui isso também serve como treino. Não dá pra pôr a outra. Temos que sempre botar a mais forte. Estão vendo? Peraí. Eu botei errado aqui. Peraí, não, isso aqui, ó. Não, eu tava confuso aqui. Então, ó. Botemos as luvas, coisas, para se defender de feras terríveis. Vixe, eu não consigo tirar. Sempre seja. Aí, sempre se você tiver algo, não, tiro. Ei, pronto! Estou bem aqui. Sério, eu tô pensando. Eu vou trocar as luvas, porque essas são umas porcarias. E quando eu trocar, já volto. Aqui estou botando a segunda luva, porque a fera! Se eu vou carregar? Não está dentro. A fera! Estão ouvindo? A fera, pessoal.